E aí galera, beleza? Eu sou o Will do Will Verso e seja bem-vindo para mais um novo episódio de Steven Universo no canal. Então você já sabe, já deixa o seu like, se inscreva no canal, assina o sininho, é claro, se torne membro de bronze ou superior para estar recebendo acesso antecipado a vários episódios de Steven Universo no canal, porque para quem não sabe, eu já assisti faz tempo, eu tô atualmente na terceira temporada, finalizando a terceira temporada, então tem vários episódios que eu já assisti que só estou editando para soltar para membros. Provavelmente, se você está vendo esse vídeo, já tem vários vídeos para membros, então vai ter muito vídeo antecipado para membros. Então se você quer ver os vídeos antecipados, você pode estar se tornando membro de bronze ou superior no canal. Lembrando que prata ou superior também já tem os vídeos disponibilizados lá nas VODs, lá na íntegra, lá no nosso Discord, sem censura nenhuma. Então considere se tornar um membro porque tá ganhando benefícios demais, além de selos. Membro ganha, além de selos, emojis, VODs na íntegra, acesso antecipado. Então é muita coisa bacana que vocês estão ganhando. E além de vocês estarem apoiando o canal também crescer cada vez mais. Sem mais delongas, bora lá pro episódio de hoje de Steven Universe. O teste. Versão brasileira Delarte. Você foi congelada, Pérola. Perdeu todos os empanados de peixe. O quê? Eu precisava deles pra minha super refeição. Eu não posso tocar a sineta do jantar. Regras de calamidade na cozinha. O jogo Calamidade na Cozinha é pra diversão, mas a fome é verdadeira. Não, isso quer dizer que você perde duas jogadas. Viajo na maionese. Peraí. Garma de sua vez. Eu acabei de ganhar um amigo de latas do mundo. Isso aí. Já pode encontrar sua vida com sopa de letrinhas. Quem criou esse jogo? Minha vez. Vou ter que jogar os dados pra escapar do Tortamoto. Tortamoto? Vamos lá. O papai aqui precisa de vocês. Dois ovos. Dois ovos fritos, consegui! Que dado é esse, mano? É. Já limpei essa calamidade na cozinha. Uhul! Não entendi nada, mas. Parabéns. Eu também não entendi nada, mas. Muito complicado mesmo. E agora, querem jogar o quê? Mas tem mais? É claro! Eu tenho Poli, Toppler e os conquistadores de Aldernor. Não, isso não. Não acorde papai. Cirurgia não invasiva. Mas acho que tá faltando alguns órgãos nesse aí. Também tem o Dama, se quiserem revezar. A estátua da Torre do Mar. Então foi aí que você jogou ela? Eu tinha me esquecido disso aqui. Eu nem lembro, pra falar a verdade. Talvez a Torre do Mar ainda existisse, mas ela desapareceu por minha causa. Ah, é verdade, mas... Ah, tá, episódio de Mochila Cheeseburger. Você fez o seu melhor naquela missão e é isso que importa. Mas a Torre do Mar era um lugar especial. Eu lembro do episódio dessa mochila, mas eu não lembro desse trenzinho aí, não. Não. Eu lembro que ele só saiu tacando o negócio no armário, eu acho que eu lembro mais ou menos. Nós não planejamos isso escondido. Nós só vimos a oportunidade e... eu falhei. Eu falhei no teste. Não mesmo, acertou 50%. Ah, e você tinha... Nossa, ficou abaixo da média, então. Média é 60. Já dá uma nota 7,5. Não, você não falhou, não. Além do mais, aquela torre estava muito pior do que pensávamos. Deveria até ter sido mais fácil. Eu falhei num teste fácil. Andou bem. Não foi o que eu quis dizer. Eu... Não, eu quero outro teste. Bem difícil. Steven, você já chegou até aqui. Me deixem provar. Me testem. O brilhinho no olho dele é foda. Ok, Steven. Ajustamos as propriedades metafísicas do templo pra criar um desafio customizado pra você. É que tava chovendo aqui. Tem aqui três compartimentos projetados por cada uma de nós para simular os desafios de uma missão. Se for bem sucedido, você vai...
destravar a última porta, onde vamos estar esperando você. Mas ele nem tá usando a gen dele ainda direito. Isso não vai ser fácil. Tome cuidado lá dentro. Ok, eu não vou decepcioná-las dessa vez. Esse é o espírito. É isso aí. Manda bem, Steven. Já tô pronto. Que você vai precisar. Compartimento 1. Será que foi a ametista que preparou esse? É, com certeza. Não, é a garra. Ah, foi. Pensei que era a garra, né? Porque tá meio avermelhado. Nossa, ele ficou esperando a bola vir ainda. Meu Deus, olha o pulinho dele, velho. Ih, ficou meio errado isso aí. Ele deu um pulinho de nada e conseguiu pegar ainda. Passou? Era isso? Agora é da pérola. Tem que imitar, tem que... Deve ser o da pérola. Só ela é, com certeza. Ok, vamos ver. Bing. Bing. Eu já esqueci. Bing. Era isso mesmo? Fácil. Eita! Fácil, fácil nada. Ai, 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 ai. Nossa senhora. Essa foi por pouco. Essa foi por muito pouco. Muito pouco. Agora é da Gardeners. Uau. A Gardeners aqueceu mesmo o jogo. Essa foi boa, Steven. Não, não foi não, cara. Caraca, esse me lembrou Mario. Eu tinha percebido que o no fogo tinha ido, mas parado, porque ele tava em cima. Eu tinha percebido isso, mano. Pô, aí é foda, mano. Sacanagem. Não faz a menor diferença. Caraca, meteram o fakezão, mano. Poxa, tudo aqui é falso. Tá curtindo o Steven? Tô pra caramba. Paia, mano. É, vocês são péssimas mesmo, mano. Ele não é apenas um dia. Nunca existiu nada e nem ninguém.
sabemos do que ele precisa. Ele vai fingir que nada aconteceu. E vai passar. Tá boladão, né? Mas ele não ia passar, mano. Se ele, se eles não tivessem feito isso, ele não ia passar, né? Porque ele parou lá e o negócio ia acertar ele. Ah, ele fingiu. Nem sei como começar a contar. Vocês deviam ter me visto. Aquelas lâminas vieram pra cima de mim e eu pulei assim. Aí depois o piso começou a fazer bing, bong, bing. E eu falei, tipo, entendi o que tá rolando aqui. E eu achei que eu não ia conseguir encarar aquele fogo todo, a lava e as lanças. Mas eu consegui. Mesmo. Eu. Vocês são o máximo. Obrigado por terem feito isso por mim. Era isso mesmo que eu precisava. Que isso, Steven? Valeu, cara! Tô tão orgulhosa de você! É, você é o cara! Eu sabia que conseguiria. Tem um grande coração o nosso menino Steven. E agora teve a finalização com o negócio que eu tinha falado. Tem um gigante coração o nosso menino Steven.